but yes, so that's it, man.
Dude. Passou um tiro. E lá foi ele. Lemma pasa toy.
Oi! Não tens o Apelix? Não queres disputar a jogar comigo e contigo? Pode ser uma pessoa. Depois entra na sala, tem lá um servidor da sala do Apex. Entra lá. TG. Tenho balas e armas.
Alô? Tá. Deixa-me só. Jogo. Está tudo contigo? Já vi que tu estás a jogar, Quem? Eu? Joguei dois jogos ainda. Dois. É, foi dois jogos aí. E. se já tiverem dentro de mim, vocês que jogam. Eu ainda vou testar a ver se. Ah, não, que eu estou com um problema aqui. Não consigo mexer o robô. Pois, ainda tenho uma amiga aqui. No Discord, no Na origem. Origin. Como é que eu tenho um na origem? Bota o nome da origem. Teu. Aqui César Tomás Lindo, César Tomás um. É música, é música. Aqui a César Tomás só parece-me dois. É César Tomás 11 e César Tomás, mas já diz o outro César Tomás Nostro que diz César Tomás. Onde é que é essa palavra? César Álvares Tomás. Pois o outro está aqui e diz. Só César Tomás. Aqui diz. Não é só César Tomás que estou a ver. Vê se recebeu algo daí. Soubeste alguma coisa na origem? César Tomás. Tomás lá veio a gás ou. Ah. Eu acho que esse jogo estava a bater mal. Eu joguei um jogo, consegui um não, dois jogos. Consegui mexer bem com o rote. O terceiro e o quarto jogo já não. Criou tipo uma bola no meio, no centro do ecrã. E o rato fica lá com o lote. Eu não consigo mexer, foda-se. E nem só, e o teu ecrã fica preto. Sim, tá mal. A mim não vou me acontecer nada disso. Pois é, a mim também não me aconteceu. O ecrã fica preto, não. Nem o rato ainda lá, tá mal. Já te havia pedido.